Eu sou o professor Josiel. Estamos aqui para passar um novo exercício para vocês. Né, professor Leandro? Isso, professor Josiel. Tudo bem com vocês, alunos? Sou o professor Leandro, também professor de música, junto com o professor Josiel. Preparamos para vocês um conteúdo muito bacana, muito importante, que vai agregar muito no conhecimento de vocês. Então vamos lá, é o seguinte. Esse conteúdo nós iremos trabalhar a questão do tempo e a questão da pulsação, tá bom? Qual seria o tempo? O tempo, a gente vai sempre lembrar com quatro tempos. Então o tempo seria esse aqui, são os números, tá? 1, 2, 3 e 4, correto? Então cada um desses será o tempo. Dentro disso, separamos algumas figuras musicais, só que a gente não vai falar dela, agora a gente não vai falar dela. A gente vai trazer um nome para elas, tá? Um nome simbólico, tá bom? Aquilo que às vezes você tem, aquilo que às vezes eu tenho, aqueles que tem no mundo inteiro. A gente vai chamar essa figura aqui de pão. Essa figura aqui a gente vai falar bolo. Então ficaria como? Ficaria assim, ó. Pão, bolo. Tá bom? Agora a gente vai aprender como a gente executa e qual é a ideia de trabalhar esses exercícios. Espero que vocês gostem. Preparamos muito carinho e muito amor para agregar no conhecimento de vocês, tá bom? É isso aí. Vamos lá, até já. Aí, é o seguinte, ó. Vamos entender como que vai funcionar. O professor José está com uma folha aqui, olha que interessante. Primeiro está escrito lá, ó, 4x4. E depois tem um pão, o outro pão, depois tem os bolos, né? A ideia, esse 4x4, está dizendo o quê? Ó, eu vou contar quatro tempos. Então, se você for ver, ó, 1, 2, 3, 4. Por que que nós não colocamos números? De repente, poderia numerar aqui, né? Não, a ideia não é numerar, porque a gente não vai entrar muito na questão teórica do conhecimento de figuras, de tempo, pulsação, não. A ideia é trabalhar o nosso entendimento sobre o tempo e a pulsação, utilizando as figuras, mas fazendo elas de forma bem lúdica, né? Bem tranquilo e para a gente entender muito bem na execução. Então, ou seja, vai ficaria assim, ó. 3, 4, pão, pão, bolo, bolo, certo? Só que nós vamos fazer uma brincadeira agora. E você vai chamar o papai e a mamãe para participar com você, ou papagaio, ou periquito, quem você desejar. Vai chamar alguém para participar e a gente vai brincar agora. O mestre mandou, tá bom? Vamos lá? Ó, vou contar a duração de quatro tempos, tá bom? Dentro, presta atenção bem na pulsação, tá? Eu inicio contando, a gente já inicia fazendo, tá bom? 1, 2, 3, 4, o mestre mandou pão, bolo. Pão, bolo. O mestre mandou bolo, pão, bolo, pão. Bolo, pão, bolo, pão. O mestre mandou pão, bolo, pão, bolo. Pão, bolo, pão, bolo. O mestre mandou pão, bolo, pão, pão. Pão, bolo, pão, pão. O mestre mandou pão, pão, bolo, bolo. Pão, pão, bolo, bolo. O mestre mandou pão, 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 pão. Pão, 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 pão. Aí! E aí, vocês gostaram da atividade? O que vocês acharam? Espero que você tenha gostado da atividade, tá bom? Eu vou pedir para vocês, conforme vocês forem assistindo, volte o vídeo no início para entender o conteúdo, assista mais as explicações. E se você puder, mande o vídeo para gente. Inscreva no canal da Sinfônica, vai lá, entra lá, tem outros vídeos, comente, dê um like lá, ok? Espero que tenham gostado da nossa aula de hoje. Até a próxima aula. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Fiquem bem.